Estas obras de Baco são, por certo, disse, mas não será que avante leve. Tão danada atenção que descoberto me será sempre por o mal a que se atreve. Isto dizendo, desce ao mar, aberto, no caminho gastando espaço breve, enquanto manda as ninfas amorosas, grinaldas nas cabeças, pôr de rosas. Do ya, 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 do